saudades da Europa. Miami, Ocean Drive. Aquilo sim que é vida. Chupa! Vai pra cima dele! Falar você, você não é da minha família, nada, entendeu? Não é família, não é nada, mas é irmão mesmo, é... Olá, boa tarde, gosta de teatro, gosta de poesia. Obrigado por nada. E aí, boa ajuda. Se precisar de alguma ajuda, só falar comigo que eu tô aqui, eu posso atendê-la assim que você precisar de alguma coisa, tá bom? Fica à vontade, pode ficar à vontade que a gente ajuda você no que você precisar, eu vou ficar esperando ali do lado, se você precisar de alguma coisa, é só pra você me chamar, que eu sou um vendedor muito assim, simpático, eu posso falar com você. Essa verde tá muito bonita e eu acho que a gente tem do seu tamanho essa, viu? Você pode ficar à vontade também. Essa também tá muito bonita, essa aqui tá muito bonita também.